Boa noite. George Bush e Mikhail Gorbachev deverão discutir a crise no Golfo Pérsico numa cimeira na Finlândia dentro de uma semana. A cimeira é a única certeza de um dia em que só chegam ecos de incertezas do Médio Oriente. Em Bagdá, angústia de mais de 200 mulheres e crianças ocidentais que Saddam Hussein promete libertar ainda hoje. Em Amã, desespero de Pérez de Cuellar, que não consegue avançar nas conversações com o ministro dos Negócios Estrangeiros do Iraque. Sinais de que a crise está para durar e, ao que parece, vai dar ainda tempo para que os presidentes americano e soviético troquem ideias sobre o que fazer para travar Saddam Hussein. E George Bush parecia preocupado há poucas horas quando anunciou a cimeira de Helsínquia. Well, I have a brief announcement that I'd like to make, and that is that President Gorbachev and I will meet on Sunday, September 9th in Helsinki to discuss international and bilateral matters. I spoke with President Koivisto of Finland this morning. And I believe the Soviets made a similar approach to President Koivisto to secure the final arrangements. Secretary Baker and Foreign Minister Shevardnadze have been working out the details of this meeting over the last few days, and we got word this morning that an announcement at this time would be agreeable to the Soviets. So. I want to get that out, and I'm looking forward very much to seeing Mr. Gorbachev again. We have many matters to discuss. There is no special agenda relating to the Middle East. Nobody's doing any negotiating or anything of that nature. When President Gorbachev was here, he and I agreed that it would be useful to have periodic meetings without casting him in the vein of a summit, and that's exactly what this meeting is about, and I will be delighted to see him again, and we have many subjects to discuss. Mikhail Gorbachev sai da sombra na crise do Golfo, um argumento que bem poderá ser utilizado por George Bush na guerra de nervos que está a travar com Saddam Hussein. Já o presidente iraquiano continua a servir-se do trunfo que considera mais eficaz, os reféns ocidentais retidos no Iraque. E o dia tem sido de grande tensão para mais de 230 mulheres e crianças que tinham prometido para hoje a saída de Bagdá. Mas o seu destino está sujeito aos avanços e recuos da estratégia diplomática iraquiana. São 237 mulheres e crianças retidas em Bagdá. Esperam poder sair ainda hoje do Iraque. Tudo indicava que três aviões, dois Boeing 747 e um 727, as transportariam para Amã, na Jordânia, e ainda Paris, Londres e Washington. Mas a situação complica-se. Os voos foram cancelados. As mulheres e crianças continuam a entrar e sair dos autocarros de transporte para os aviões sem que lhes seja dada qualquer explicação. E nada parece estar próximo de ser resolvido. Continuam a ser reféns ocidentais no Iraque, retidas em Bagdá. Um compasso de espera que poderá ter como objetivo dar mais tempo a Saddam Hussein. Ontem, o referendo americano Jesse Jackson tinha, aliás, sido recebido pelo presidente iraquiano para tentar a libertação de seis americanos doentes ainda retidos no Kuwait. Saddam Hussein disse que os americanos seriam evacuados juntamente com estas mulheres e crianças. Uma libertação que tem estado a ser conjugada por Bagdá com as conversações entre Pérez de Cuellar e Tarek Aziz na capital jordana. Mas, ao que parece, não se registaram avanços nas negociações de hoje entre o secretário-geral das Nações Unidas e o ministro dos Estrangeiros do Iraque. Boa noite, Artur Albarrán. Ainda não foi hoje entre Tarek Aziz e Pérez de Cuellar, mas o final do encontro foi, para toda a gente, há minutos, um verdadeiro balde de água fria, como eu disse no princípio. Acontece que Tarek Aziz saiu, explicou aos jornalistas que este conflito terá que encontrar uma saída árabe. Uma solução árabe é uma questão em que Bagdá insiste desde o princípio da crise, ligando a Palestina e o Líbano à resolução do problema do Kuwait, coisa que, como é sabido, é, enfim, completamente inaceitável para o presidente Bush, para a primeira-ministra britânica e, sobretudo, para o Conselho de Segurança das Nações Unidas, que, como se sabe, votou a retirada incondicional do Iraque do Kuwait. Então, parece então que o Tarek Aziz, ao ir para aí com essas condições, já sabia que elas não podiam ser aceites. Ele quis o quê com este encontro? Quis ganhar tempo? Eu penso que ele quer ganhar tempo. Ele diz que quer explicar melhor a sua posição. Mas a verdade é que não é só ganhar tempo que o Iraque pretende.
O Iraque pretende, de facto, ganhar esta questão. O presidente Hussein, ao brincar com os reféns, como fez hoje, por exemplo, depois de anunciar a sua saída, ter metido as pessoas em autocarros, depois tornado a tirar e terem regressado ao seu hotel, quando, enfim, o maior esforço diplomático que se poderia pensar fazer estava, no momento, a desenrolar-se em Amã, é um indicativo de que Saddam Hussein não está disposto a ceder. E, aliás, o ministro dos Negócios Estrangeiros aqui foi claro, eles não vão ceder no essencial. Estão dispostos a encontrar uma solução que salve os interesses do Iraque, que são para Bagdá os interesses árabes. Assim é entendido. O secretário-geral das Nações Unidas também não prestou, enfim, nenhuma declaração que pudesse considerar-se como esperançosa. De resto, ele estava um pouco afónico. Para ele foi um fracasso. Parece que sim, ele vai dar uma conferência de imprensa amanhã às 10 da manhã. Nós vamos estar, evidentemente, em cima desse acontecimento e no jornal de domingo iremos dar conta daquilo que Coelho vier a dizer amanhã de manhã, às 10 horas, aqui em Amã. Está tudo em suspense, mas penso que nada de extraordinário vai ser, anunciado por dois motivos. Primeiro, os dois líderes não dão uma conferência de imprensa em conjunto. Segundo, Tariq Aziz já disse o que tinha a dizer e vai-se embora para Bagdá. Amanhã já não estará cá e já não tornará a falar com Pérez de Cuellar. Quanto muito, Pérez de Cuellar poderá reservar alguma surpresa ao nível do tratamento dos reféns. É tudo o que se espera de Pérez de Cuellar. Há, no entanto, outra teoria, que também pode ser verdade, e que, enfim, adianta que este encontro poderá esconder uma negociação mais secreta que Washington está a fazer com Bagdad, diretamente através do homem que negociou, enfim, a retoma das relações entre os Estados Unidos e a China depois de Tiananmen. Joga alguma coisa neste momento aí o facto do anúncio da cimeira Bush-Gorbachev para a próxima semana? Bem, foi um indicativo, mais um, de que esta negociação diplomática não estava a resultar. Em Amã existe cada vez mais o convencimento de que tem que haver um pequeno conflito militar para se poder negociar a seguir. Esta é a ideia que existe aqui e, sobretudo, esta ideia ganha hoje mais força, depois deste anúncio do encontro futuro entre George Bush e o presidente Gorbachev no próximo domingo, porque a União Soviética parece estar muito preocupada com a concentração militar dos Estados Unidos nesta zona, que, como se sabe, enfim, faz um pouco, põe um pouco em causa o balanço estratégico entre as duas superpotências. E isto é um indicativo de que os Estados Unidos não estão para retirar, porque se estivessem, um telefonema chegava para acertar pormenores e, enfim, outros canais diplomáticos também. Não era necessário esta mini-cimeira em Helsínquia no próximo domingo. Acredita-se então aí que vai mesmo haver guerra, isto é, vai mesmo haver conflito militar? Não se sabe é de que lado, qual o lado que vai avançar primeiro? Pensa-se que o Iraque não irá tomar uma iniciativa. Pensa-se que o Iraque está a querer jogar, enfim, um pouco a cartada junto das massas árabes, tentar conquistar apoio que é crescente entre as massas árabes nos vários países. E, portanto, quando o Tariq Aziz fala aos jornalistas agora, nós temos a sensação que ele não está a falar para nós, porque ele já nem quer responder às perguntas dos jornalistas, ele está a falar para o mundo árabe, está a falar, sobretudo, mais do que para o governo, está a falar para as massas árabes. A não ser que, enfim, Pérez de Cuellar possa, por sua vez, negociar na próxima semana com outros líderes árabes uma maneira de serem, enfim, outros países árabes a virem com uma proposta que possa, no fundo, representar os interesses dos Estados Unidos, mas surgir como uma proposta árabe. Penso que é necessário mais um, dois dias para vermos melhor o que se está a passar. E aí, que tipo de preparativos há? Continua a haver preparativos para a guerra? O que é que as autoridades jordanas dizem ao povo? Bem, os jordanos estão preparados para a iminência do conflito. De resto, hoje entrou no país, como nós ontem já tínhamos adiantado no telejornal, hoje entrou no país em vigor o racionamento dos produtos essenciais, que aqui de resto são subsidiados pelo Estado, o pão, o açúcar, a farinha. Também Israel está mais atenta às movimentações militares e, como é sabido, acusa agora a Jordânia de estar a promover voos de inspeção junto da fronteira com a Arábia Saudita para passar informação
para o Iraque. Enfim, o governo jordano hoje desmentiu essa informação israelita, mas vai-se lá saber quem é que tem razão. Obrigado, Artur Albarrán, por esta participação em direto aí da AMAN no Jornal de Sábado. Muito obrigado e boa noite. De AMAN chegam um pouco mais do que incertezas sobre esta crise que já leva um mês. Pôs de alerta diplomacias e exércitos em quase todo o mundo, mas ainda assim houve quem se mantivesse numa posição discreta. É o caso da União Soviética, que hoje discutiu o que se passa no Golfo com a China. No dia em que Gorbachev aceitou fazer uma cimeira com Bush, Moscou e Pequim tomaram posição conjunta sobre a crise provocada pelo Iraque ao anexar o Kuwait. Reunidos hoje de manhã em Harbin, na China, os ministros chinês e soviético dos negócios estrangeiros concordaram que é necessário fazer tudo para resolver pacificamente a crise do Golfo. Mas ainda que semelhantes, as opiniões de Eduardo Shevardnadze e Qian Kishen foram expressas de formas muito diferentes. Depois de 3 horas de conferência, o chefe da diplomacia chinesa afirmava-se contra todo e qualquer recurso à força para resolver a crise do Golfo. A China não é favorável ao recurso à força, afirmou claramente Qian Kishen. Eduardo Shevardnadze não foi tão longe. O ministro soviético dos negócios estrangeiros reafirmou apenas a identidade de pontos de vista entre Pequim e Moscou, numa atitude que é encarada nos meios diplomáticos como pouco clara. Será que é de facto uma posição pouco clara, Carlos Pinto? Parece-me que a União Soviética e a China limitaram-se a sublinhar a posição que tiveram desde o início deste conflito, que é de esgotar as virtualidades da diplomacia antes de se chegar a um eventual conflito. É isto que foi sublinhado, tem sido essa a posição dos dois países desde que o Iraque invadiu o Kuwait. De facto, desde a invasão, ao longo deste mês, a União Soviética teve uma atuação muito discreta. A que é que se pode ficar a dever essa atuação discreta? É compreensível. A União Soviética está numa profunda crise económica. Aliás, a perestroika é o resultado disso mesmo. Tudo aquilo que assistimos nos últimos 5 a 6 anos prova. A União Soviética é uma grande potência com grandes dificuldades e está na iminência, inclusive, de se tornar numa potência de segunda ordem, numa potência do terceiro mundo, se quisermos. E isto isso reflete... aconteceu aqui também. A União Soviética como que deixou os Estados Unidos assumirem a liderança do... Exatamente. E, aliás, não seria compreensível para a opinião pública soviética, que hoje em dia existe e que é um fator com que os políticos do Kremlin têm que contar, não seria compreensível que a União Soviética se lançasse agora numa operação militar fora das suas fronteiras, tanto mais que há problemas até internos para a própria intervenção dos próprios militares soviéticos, predominantemente russos, nas zonas de conflito, como o Cáucaso ou o Báltico. Já hoje em dia, as mães dos soldados russos organizam manifestações de protesto junto ao Kremlin por essa intervenção, e há uma tendência generalizada dentro da União Soviética para exigir que os soldados de cada república prestem serviço militar predominantemente dentro das fronteiras dessa república. Seria pouco compreensível agora que a União Soviética se envolvesse numa operação militar no Golfo. No entanto, querendo sublinhar a diferença da sua política externa em relação ao passado, o Kremlin não deixou, desde o início desta crise, de frisar que dentro do quadro das decisões que viessem a ser tomadas pelas Nações Unidas, aí sim, Moscou poderia assumir algumas responsabilidades e enviar eventualmente, simbolicamente, alguns vasos de guerra para o Golfo, no caso de haver a formação de forças especiais das Nações Unidas para dar cumprimento ou para fazer cumprir as decisões em relação ao Iraque. Não pensas que esta convocação de uma cimeira, de um encontro entre Bush e Gorbachev, não representa uma iniciativa, uma tentativa de George Bush de puxar Gorbachev para a primeira linha? Para a primeira linha. Penso que pode ter a ver com isso, mas não tanto para obrigar os soviéticos a ter uma ação conjunta com os Estados Unidos. Eu penso que isso neste momento estará fora de causa. Agora, é indubitável que se nesta cimeira sair uma declaração conjunta mais explícita e mais forte de condenação do Iraque, estarão criadas melhores condições para uma eventual intervenção americana no Golfo. De qualquer forma, esta cimeira acontece num momento em que Gorbachev internamente tem grandes problemas. Volta a ter grandes problemas. Depois do encontro com Yeltsin há 2 dias desta semana, hoje mesmo Yeltsin exigiu a demissão do governo soviético, dizendo que ele não goza da popularidade no país e, portanto, será incapaz de levar a cabo, de realizar a transição para o mercado que se avizinha. Pensas que isso vai ser tratado na cimeira?
Os problemas internos soviéticos, ao contrário do que acontecia antes, têm estado, de algum modo, na mesa das negociações entre russos e americanos, e penso que não estará longe da verdade, não estaremos longe da verdade se virmos nesta cimeira também uma forma muito direta de apoio, mais uma vez, de apoio ocidental a Gorbachev, no momento em que se aproximam grandes decisões dentro da União Soviética. Trata-se de inverter completamente a política que foi praticada ao longo deste meio século, do último meio século, e de levar a União Soviética para uma economia de mercado, integrando-a na economia mundial. Isso exige estabilidade do poder em Moscou e exige um poder forte que não se vê que exista, porque cada vez mais as repúblicas, cada uma puxa para o seu lado, e cada vez mais a própria autoridade de Gorbachev é contestada. Pensas, voltando agora à questão do Golfo, pensas que é previsível um envolvimento mais formal e mais visível da União Soviética com as forças ocidentais? Penso que o envolvimento direto de russos e americanos ainda não estamos aí. Aliás, a União Soviética sai de um período, está muito debilitada, ainda está a lamber as suas feridas e não se prevê as suas feridas, nomeadamente o Afeganistão. Há um síndrome dentro da União Soviética, tal como existiu em relação ao Vietnã nos Estados Unidos, e não penso que estejam criadas as condições para isso. Ainda é cedo. No entanto, há uma vontade, penso que é mútua, das superpotências, se é que ainda podemos falar em superpotências, de não deixar as coisas evoluírem de maneira caótica, sobretudo quando se saiu de um período de Guerra Fria em que o poder era bipolar, havia dois grandes centros de poder no mundo e as coisas estavam mais ou menos controladas. Agora saímos para uma nova fase, estamos a enfrentar a primeira crise pós-Guerra Fria, e há certamente uma preocupação nestes dois grandes centros ainda do poder mundial de não deixar as coisas evoluir de forma caótica e de manter algum controle da situação. Obrigado, Carlos Fino. A crise desencadeada pela invasão iraquiana do Kuwait fez esquecer praticamente o grave problema palestiniano. O que não significa que a Organização de Libertação da Palestina e o seu dirigente, Yasser Arafat, não estejam também envolvidos, pelo menos indiretamente, na questão do Golfo Pérsico. E é muito possível que os palestinianos voltem a desempenhar um papel mais ativo nos acontecimentos relacionados com o Médio Oriente. Ao apoiar o Iraque na crise do Golfo Pérsico, o dirigente da Organização de Libertação da Palestina, Yasser Arafat, prejudicou a sua causa, segundo observadores internacionais. Tendo a invasão iraquiana do Kuwait relegado para segundo plano a questão palestiniana, Arafat apresentou na passada quarta-feira um plano de paz para a crise do Golfo. Plano destinado a abranger diferentes conflitos no Médio Oriente. Efetivamente, a par do fim das sanções contra o Iraque, as propostas de Arafat previam ainda a retirada das forças estrangeiras, incluindo dos territórios árabes ocupados por Israel, um dos aspectos mais sensíveis do problema da Palestina. Sintomaticamente, palestinianos participaram em manifestações de apoio ao Iraque, realizadas na Jordânia. E depoimentos de refugiados do Kuwait revelaram estreita colaboração entre muitos dos 300 mil palestinianos que viviam no Kuwait e os invasores iraquianos. Uma aliança da Organização de Libertação da Palestina com Bagdá parece, aliás, revestir-se de lógica política, numa altura em que a Intifada, o levantamento das populações palestinianas dos territórios árabes ocupados por Israel, se encontra no impasse, quase 3 anos depois de ter sido iniciada. E tampouco deram resultados as diligências diplomáticas para solucionar o caso da Palestina. Para enfrentar os israelitas, o presidente iraquiano Saddam Hussein surge como um aliado poderoso, o qual utiliza processos semelhantes aos já usados, nomeadamente pelos extremistas palestinianos. Um dos métodos comuns seria o recurso a civis, como reféns ocidentais, desta vez dos iraquianos. E as imagens que chocaram o mundo há uma semana mostravam o presidente Saddam Hussein com uma criança ocidental retida no Iraque, como muito mais estrangeiros, europeus e norte-americanos, tanto crianças como mulheres e homens. Fontes ocidentais receiam que outra das armas a que o Iraque possa recorrer seja o terrorismo palestiniano. Abu Nidal e Abu Labas, dois dirigentes terroristas palestinianos, estão alegadamente refugiados em Bagdá. Literalmente entre dois fogos encontra-se o rei Hussein da Jordânia, cuja população é em grande parte de origem palestiniana e onde os sentimentos alardeados publicamente são favoráveis ao Iraque, de que a Jordânia é uma das vias de abastecimento desde a imposição de sanções económicas pelas Nações Unidas ao regime de Bagdá.
Entre a Palestina e o Iraque, o futuro do reino de Hussein poderá depender da evolução dos acontecimentos na crise do Golfo. Depois do intervalo, vamos retomar o tema principal desta primeira parte do Jornal de Sábado, a crise no Golfo. Mas então, com uma abordagem do ponto de vista das implicações em Portugal. Até já. A crise do Golfo ocupou a classe política praticamente toda a semana. Depois do governo ter concedido facilidades aeroportuárias aos Estados Unidos, a grande questão de fundo era saber de que forma deveria Portugal envolver-se nas ações militares de bloqueio ao Iraque. As opiniões eram diversas. Mas no final, o governo decidiu, por agora, não enviar tropas nem meios navais para a região do Golfo. Um navio português para o Golfo Pérsico, uma fragata para o Mediterrâneo Oriental. Esta decisão do governo foi o culminar de uma semana de contactos múltiplos em que todas as forças políticas se mostraram empenhadas. Na segunda-feira, o chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, General Soares Carneiro, participava em Paris numa reunião da UEO, União da Europa Ocidental. Um momento para acertar posições militares europeias. A divulgação das conclusões tardava quando, na Assembleia da República, o governo era questionado pelos partidos. O chefe da diplomacia recordava alinhamentos e solidariedades com a CEE, UEO e NATO. Sublinhava a decisão política na cedência de bases e aeroportos aos Estados Unidos. O CDS pedia explicações sobre a soberania portuguesa e as cedências aos Estados Unidos anteriores à resolução das Nações Unidas. O PS defendia a participação no quadro militar da União da Europa Ocidental. Os renovadores apoiavam tudo o que estivesse no quadro das Nações Unidas. O PCP insistia na necessidade de esforços diplomáticos. Os verdes comparavam Kuwait a Timor. O governo insistia no acompanhamento possível da situação e só após a reunião do Conselho Superior de Defesa Nacional surgia uma nova atitude. Estava tomada a decisão. Para as águas do Golfo, vai partir o São Miguel, um navio mercante da Marinha Portuguesa. Será incluído nas operações de embargo decretadas pela ONU ao Iraque. Terá a função de apoio logístico. Para além disso, a fragata Roberto Ivens deve deslocar-se a 10 de setembro para o Mediterrâneo Oriental para exercícios no quadro da NATO, de onde zarparam forças norte-americanas para o Golfo. Terá a missão de substituir posições deixadas vagas pelos Estados Unidos. Para além disso, o governo português pôs à disposição da Administração Marítima Norte-Americana mais dois navios mercantes que poderão ser fretados em caso de necessidade. Navios com esta decisão, o governo português sublinhou que não estava a envolver-se diretamente nas operações militares no Golfo. De momento, entendemos que o esforço que devemos fazer no palco do conflito não deve ir além do disponibilizar o navio de transporte da Marinha Portuguesa. Entendemos que Portugal, para salvaguardar o seu prestígio, para defender os seus interesses, deve evitar duas situações que seriam maximalistas e ambas indesejáveis. Não se deve pôr em bicos de pés, nem se deve furtar às suas responsabilidades e às atitudes que justifiquem a defesa do prestígio de Portugal do mundo. E esta tomada de atitude do governo português já teve o apoio do principal líder da oposição. Jorge Sampaio deixava-o explícito numa entrevista à RTP Açores. Portugal tem os seus aliados, tem as suas políticas, estão em causa, digamos assim, questões internacionais do maior relevo, princípios da maior importância, e eu penso que se mantiver o quadro único, aliás, que concebo como possível, da aplicação das deliberações das Nações Unidas, que a decisão do governo é acertada. A base das Lajes, para além de Santa Maria e Montijo, são locais que neste momento estão à disposição das forças norte-americanas no trajeto entre o Atlântico e o Golfo. A decisão do governo teve certamente em conta a realidade das Forças Armadas portuguesas. Um efetivo de mais de 65 mil militares assegura as missões que estão confiadas à Marinha, ao Exército e à Força Aérea. Brigada Mista Independente em exercícios. Concentra cerca de 5 mil homens. Está preparada para missões em território nacional ou no âmbito da Aliança Atlântica. É a mais moderna do Exército Português. Este é o ramo das Forças Armadas que junta maior número de efetivos, a longa distância da Força Aérea ou da Marinha. São mais de 34 mil elementos no serviço atual. E na preparação dada aos soldados que integram este serviço, estão 7.900 elementos do quadro permanente do Exército. Espalhados pelos quartéis do país, os soldados exercitam a sua capacidade militar com muito do equipamento que restou da guerra em África. É que grande fatia do orçamento militar é destinada às despesas com o pessoal. E em relação à grande parte dos países da Europa e da NATO, a distância a nível de equipamento militar não é curta.
Ao dispor do Exército estão 80 carros de combate que deverão ser modernizados. Também em estudo está a substituição da espingarda automática G3. Em termos operacionais, para além da Brigada Mista, o Exército dispõe ainda de 3 Brigadas Ligeiras de Infantaria, uma Brigada de Forças Especiais e 2 agrupamentos. A Marinha Portuguesa, após o abandono das operações africanas, manteve a atuação no quadro de exercícios da NATO. Para além disso, fiscaliza as águas territoriais portuguesas, a pesca e exerce missões de serviço público. Detém no quadro permanente cerca de 8 mil elementos, para além de 1.400 fuzileiros. No serviço de efetivos normais, inclui, além dos 1.300 fuzileiros, 4.200 oficiais e praças. Opera com 4 fragatas, 10 corvetas e 3 submarinos. No horizonte, aguardam-se as 3 fragatas Meco de fabrico alemão, que deverão estar equipadas para atuar num ambiente de múltipla ameaça. Na Força Aérea, aguardam-se os caças F-16, novos aviões de fabrico americano, que devem chegar nos próximos 2 anos. Para já, dispõe essencialmente dos polémicos A7 Corsair e dos aviões de transporte C-130. Equipamento adquirido ao abrigo das contrapartidas financeiras concedidas a aliados em território nacional. Nos quadros da Força Aérea existem mais de 5 mil elementos, enquanto no serviço de efetivos normal estão 5.444. Para os próximos anos e num plano de reequipamento, está em estudo uma nova lei de programação militar. Em causa está a necessidade de adaptar as Forças Armadas às novas realidades que se apresentam. Se há ponto estratégico no Atlântico, é a base das Lajes na Ilha Terceira. Uma vez mais, nesta crise, ficou provado que, ao contrário de algumas perspectivas mais pessimistas, os Açores continuam a ter um importante valor estratégico. Para os aliados ocidentais e, especialmente, para os Estados Unidos, que utilizam a base nos termos de um acordo assinado com Portugal. Num memorando há anos preparado para o secretário da Defesa dos Estados Unidos da América, afirmava-se a dado passo que a importância de Portugal derivava, em primeiro lugar, da importância da base nos Açores e, em segundo lugar, da sua qualidade de membro da NATO. Este parecer, reforçado muitas vezes, veio ainda no ano passado a ser novamente confirmado pela Foreign Affairs House of Representatives dos Estados Unidos da América. Foi ele que justificou o programa de assistência financeira e militar a Portugal no ano fiscal 90-91. A importância dos Açores é classificada como vital para os Estados Unidos, o que determina a utilização do arquipélago, tendo em vista 2 finalidades principais. A primeira é a guerra antissubmarina. Segundo esse parecer, os Açores, em virtude da sua posição geográfica, torna as forças, as unidades da guerra antissubmarina dos Estados Unidos aptas a fazerem a vigilância daquela faixa de mar de 4 mil milhas que liga a Europa com os Estados Unidos. A vigilância antissubmarina junta-se à base para a aviação militar no trânsito Europa-Estados Unidos, Estados Unidos-Europa. Os Açores continuam a ser extremamente importantes para a projeção de forças por parte dos Estados Unidos da América, não só neste caso específico, obviamente para o Golfo Pérsico, no entanto, não só, o problema podia suscitar também a intervenção norte-americana na Norte-África, e quem diz Norte-África diz no sul da Europa. Ou no Médio Oriente, como é agora o caso. Este conflito veio desmentir algumas vozes mais céticas, que temiam ver a importância geoestratégica dos Açores diminuída pelas mudanças no leste europeu. E essa importância, assentando na base das Lajes, é muito mais do que isso. É uma rede de infraestruturas que passa pelo porto de Ponta Delgada, pelo aeroporto de Santa Maria e o controle aéreo do Atlântico para colocação e reforço das forças americanas. O valor da posição estratégica dos Açores é, neste momento, maior do que há 10 anos atrás. O desenvolvimento a leste, o desarmamento da Europa, obriga as Forças Armadas americanas a recuarem para outros pontos. E esse ponto, e um desses pontos será sempre os Açores, que é indispensável para que os americanos, para as Forças Armadas americanas cheguem rapidamente aos locais em que têm interesses, como o Médio Oriente, o Norte da África e eventualmente a própria Europa. Até que ponto esta posição do arquipélago, uma vez mais realçada no presente conflito, poderá beneficiar da necessidade americana é o que veremos no próximo acordo da base das Lajes, cujas conversações prévias decorrem atualmente.
uma coisa é certa. A opinião generalizada dos açorianos é que as contrapartidas ficam aquém das nossas potencialidades e que é este o momento de exigir mais. Praticamente toda a classe política portuguesa e os órgãos de soberania estiveram esta semana ocupados na discussão do envolvimento português na crise do Golfo. E a decisão final do governo, embora não tenha recolhido consenso, não parece desagradar totalmente aos vários setores